Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Eric Newton Inglês por Skype. Eu sou a professora Erica. Nossas aulas são voltadas para conversação e para os níveis iniciante, intermediário e avançado. Hoje nós vamos ver como suavizar um pedido usando I'd like you to. Let's get started! I'd like you to significa eu gostaria que você. Repita as frases em inglês. Eu gostaria que você limpasse essas janelas para mim. I'd like you to clean those windows for me. Eu gostaria que você me ajudasse com o trabalho doméstico. I'd like you to help me with the housework. Gostaria que você fizesse as camas. I'd like you to make the beds. Eu gostaria que você tirasse o lixo. I'd like you to take out the trash. Eu gostaria que você lavasse os lençóis e as toalhas. I'd like you to wash the bed sheets and the towels. Eu gostaria que você aspirasse todos os pisos. I'd like you to vacuum all the floors. Eu gostaria que você removesse o pó de todas as superfícies. I'd like you to dust all the surfaces. Eu gostaria que você limpasse os banheiros. I'd like you to clean the bathrooms. Eu gostaria que você organizasse a correspondência. I'd like you to deal with the mail. Eu gostaria que você colocasse as coisas em seu lugar. I'd like you to put things in their place. Fenomenal! Espero que tenha gostado da sua prática hoje. Lembre-se de dar like no vídeo, assinar o canal e compartilhar com seus amigos. Practice every day. Until next time.